Deixa ir assim, não traves. Se não te vamos, vamos as pastilhas. Deixa ir assim, põe.
quarto e terceiro, mas sem travar. Ok. Põe, põe, põe. Põe terceiro, põe terceiro. Seguir assim e não traves. Se conseguires pôr a segunda, é ótimo. Um bocadinho entrou. Deixa, deixa. Ok. Para aqui atrás, Megan. Perfeito. Pensei que parava assim. Ah, não, isso não. Não, o que eu quis. Não, não, dei só para não ficar a carregar durante muito tempo. Sim, só não, dar assim um. Fizeste bem. Um trabalho de mão também. Pronto, olha. Tá, obrigadíssimo. Foi um espetáculo.